Saudade, de Agustin Barrios, uma peça composta em 1929, em São Paulo, né? É uma peça que foi feita em homenagem ao filho do João Avelino de Camargo. O nome dele era Américo Piratininga de Camargo. O Barrios e o João Avelino, pelo que parece, eram muito amigos, né? E o filho do João Avelino morreu de uma doença, tudo. Então o Barrios, numa dessas vindas a São Paulo, compôs esse choro maravilhoso, Choro da Saudade, né? E eu acho que nesse momento o Choro da Saudade, ele é o mais, mais propício, né? Então eu dedico esse Choro da Saudade a todas as saudades que a gente tem, né? Principalmente nesse ano, né? A segunda peça que eu fiz foi Dores d'Alma, do Joaquim Francisco dos Santos, ou Quincas Laranjeira. Agora eu vou seguir com uma peça do Isaías Sávio chamada Palmeiras do Brasil. Thank you.
agora, de José Augusto de Freitas, Cachorro Quente. Vou fazer de Melchior Cortez o choro Colibri, que data do ano de 1912.